Крошеска, Каврошека. Uma boa família trabalhadora vivia algures no mundo. Eles tinham uma vaca, Buruonka, e uma filha, Kavroshka. Eles viviam felizes, mas não sabiam. E a morte bateu em sua porta. A morte veio e levou seus pais para o outro mundo. Então, Krosheska Kravosheska se tornou órfã. Só a sua vaca ficou com ela. Enquanto isso, Bob Lica continuava cavalgando. Eu vi. Uma vaca boa, jovem, sem dono. Eu aceito. E uma garota seria boa em casa. Aqui é o seu lugar. Bob Lica tem 3 filhas: Caolho, 2 olhos e olho de árvore. Essa é a órfã, Krocheska Kovroshchika. Vai morar com a gente, Krocheska Kovroshchika. Os pais olharam para a filha do outro mundo. Como podemos ajudá-la? Kavroshchika, agora vaca, é a sua companheira. Kavroshchika! Kavroshchika! Elas me bateram, Boronoshka. Não me deram pão. Não me deixam chorar. Não chore, Krosheska. Entre pela minha orelha e sai pela outra. Venha, filha de Kavroshchika. Kavroshchika! Kavroshchika acabou de se tornar bonita. Por que suas bochechas estão vermelhas? Por que suas tranças estão longas? Por que seus olhos estão brilhando? Então Bob Lica pensou: como a garota se tornou uma beldade durante a noite? Parece que alguém a ajudou. Então ela deu à menina uma tarefa irrealizável: torcer ninho, caiar, torcer em tubos pela manhã. E enviou Caolho para vigiar a órfã. Bobulica, as filhas invejam minha beleza. Querem me cansar, me dão tarefas irrealizáveis. Kavroshchika, quem te ajudou a se tornar bonita?
Deixe-me trançar o seu cabelo, irmã. Olho adormecido, olho adormecido. Não chore, Crucesca. Eu vou te ajudar. Entre por uma orelha e saia por outra. Bobilica esperava a resposta em vão. Caolho não sabia de nada. Bobilica retirou a tarefa e deu 5 novas cestas de linho. E enviou 2 olhos para vigiar a órfã. Dorme um olho, dorme o outro olho. Então 2 olhos também não sabia de nada. Bobilica ficou com raiva, deu a Kavrochka mais tarefas do que durante todo o ano. Durma um olho, durma outro. Kavrochka simplesmente esqueceu que a irmã mais nova tinha 3 olhos. Ela entrou pelo ouvido da vaca e se viu no outro mundo. Então mamãe e papai estavam esperando por ela lá. Não fique triste, filha. Sua tarefa está cumprida, mas nos vemos pela última vez. Kavrochka, eu vi tudo. A vaca te ajuda. Vamos abater a sua vaca. Não chore, Crucesca. Não coma minha carne. Reúna os meus ossos e enterre. Agora acabou. Então, uma maçanheira cresceu pela manhã. Enquanto isso, o rei caçava na floresta vizinha. Que maçanheira! Meninas, quem me dá uma maçã? Dessa maçanheira, quem? Eu quero. Pegue! Corte! Querido rei, você gostaria de uma maçã? Reúna, donzela. Tragam vestidos e colchas. Vamos ao palácio. Querido rei, mas eu não tenho nada. Eu durmo em um trapo. Me cubro com minhas tranças. Eu tenho muitos bens. Pare!
Pare, Patife. Onde você acha que vai? Você acariciou uma cobra em seu seio. Que tipo de rei é você? Nunca te vimos antes. Kavroshka e o rei viveram muito e muito felizes. Então, no outro mundo, os pais e a vaca, Burionka, estavam felizes por Kavroshka. Uma vez, lá viveram dois ferreiros, Gato e Pardal. Eles faziam coisas úteis para vender na feira. E uma linda garotinha morava com eles. Eles se chamavam de Ziharka. Ela amava muito os jogos e brincava de manhã até à noite. De repente, o motoqueiro, o monstro negro, desabou. Saltou do forno. Ele começou a pegar crianças travessas, arrastando-as de volta para sua casa. Vai embora, motoqueiro, eu não sou travessa. E eles viveram uma vida longa e feliz para sempre. Um dia, o gato e o pardal estavam indo para a feira. Eu sou motociclista! Ziharka, pare de brincar. Estamos deixando você no comando. E vamos trazer presentes da feira. Vamos brincar! Que garota corada que vive com o gato e o pardal. Por que eu não vou comê-la? Vamos torcer que ela não pule em sua toca. Fazendo cosquinhas. Essa é a sua garota brincando na ponte? Está tudo bem, então. Ela está bem. Ziharka, tranque a porta. E não deixe a raposa entrar. Ela não tem negócios aqui. Mas a raposa malvada esperou com calma até que o gato e o pardal desapareceram atrás das colinas e correram para Ziharka novamente. E agora a raposa está andando para frente e para trás fora da janela, pensando em uma maneira de atrair Ziharka de casa. O gato e o pardal me ensinaram a não deixar você entrar. Eu só queria brincar com você. Sério? O que vamos brincar? Poderíamos jogar... Vamos brincar que nem você brincou com o coelho de pega-pega. Eu vou ser o coelho e você é a raposa. Tem que me pegar. Ei, raposa, derrubei minha cenoura. Ei, raposa, volte, eu deixei minha cenoura cair. Tá me ouvindo? Me deixe ir. Minha cenoura. Ah!
Nós vamos cortar sua cauda, raposa. Oh, nós vamos sim. Nós vamos. Mas eu não deixei ela entrar. A gente tava só brincando. Ziarca, você nunca brinque com uma raposa. Ela te sequestra e te come. Se comporte, senão o motoqueiro vai te pegar. Está claro? Sim. Então, onde está aquela raposa? Acho que assustamos ela de verdade com nossas espadas. Vamos lá, ou acaba a feira. Desta vez, a raposa esperou até que o gato e o pardal estivessem muito longe de casa, para que eles não pudessem ouvir aquela garotinha. Quem é? É o coelho engraçado. Por que você veio? Vamos brincar? Você me pergunta. Você viu a raposa por aí? Não, eu acho que não. Vamos brincar que nem você brincou com a raposa. Você é o coelho e eu sou a raposa, então corre. Corra, coelho! Corra! Eu peguei você! Eu não sou realmente o coelho engraçado. Gato e Pardal, me ajudem, me salvem! Raposa me raptou! Fui sequestrada! Eu não quero que você me coma! Mas eu não vou comer você! Você não vai? Ah, vamos brincar de assar torta? Tipo, torta de lama? Não, assar uma torta. Senta aqui, tá bom? Eu já volto. Então, como se joga assar uma torta? A torta fica sentada na pá e depois vai para o fogão. E depois? Depois, você fecha o forno e... espera por 5 minutos até que esteja totalmente cozido. Vamos lá, solte essa pá e se enrole. Como? Eu não sei me enrolar. Como? Ai, que coisa, você não sabe. Será que eu vou comer hoje? Segure essa pá que eu vou te mostrar. Você tem que subir na pá, dobrar as pernas e se enrolar assim, cobrir seu rosto com o rabo, entendeu? Entendi. A torta fica na pá que vai para o fogão. Daí você fecha, espera 5 minutos até que esteja totalmente cozido. O gato e o pardal estarão de volta em breve com tortas e doces bolos. Raposa, eu tenho que ir pra casa. Amanhã a gente continua. Oh, tortas boas e bolos doces. Mas eu não sei o caminho. Ai, meu Deus, é a Bibica? Eu não ouvi o gato e o pardal. Eu brinquei com a raposa. A Bibica vai me picar. Está chegando. Essa é minha casa. Pare, coelhinho, pare. Agora, corra, coelhinho. Tchau.
essa? É a raposa? É raposa. Você está aqui de novo. Agora vamos acabar com a fuligem de você. Gato e o Pardal voltaram. Ah, babiaca! Pobre eu, me deixando faminto. Que tipo de vida é essa? Miserável. Babica voltou pra casa para morar na casa da raposa. Que vida horrível. Porque sempre eu. Pobre eu, faminta eu. Que vida é essa? Ziarca, nós compramos algumas tortas da feira pra você. Eba, doces, tortas, doces. Vamos, se apresse. Tô com fome. Não, a babaica veio porque eu brinquei com a raposa. O coelhinho e eu corremos tão rápido e nós realmente corremos. A raposa não ia me comer de verdade. Ela estava fazendo o papel da torta doce, mas nós nunca terminamos de jogar. E a babaica queria arrastar o coelhinho e o fogão onde ele morava. Porque o fogão da raposa está tão sujo que tem enormes baratas correndo por toda a parte. A raposa não tentou pegar a Ziarca desde então, embora a Ziarca sempre dê tanto trabalho. Eu ouvi essa história do meu avô, que ouviu do avô dele. Era uma vez um coronel aposentado, com um chefe em nossa aldeia chamado Samsonov Alexei Krisenovich. Um herói, baú cheio de medalhas, ele tinha tudo. Um título, uma posição e uma propriedade com um palácio, e tinha o respeito pelos aldeões. A única coisa que ele não tinha era uma criança. Sua esposa Maria Nefedovna ficou muito triste com isso. Então um dia, uma cartomante cigana disse a ela que há um peixe mágico no rio Don. Quem comer esse peixe dará à luz uma criança. Se for filho, não tem problema, mas se for uma filha, ela deve se casar com um terceiro noivo, caso contrário, haverá problemas. Maria Nefedovna, é claro, falou urgentemente ao seu marido: pegue o peixe e pronto. O coronel mandou seus homens para pescar o peixe. Eles pegaram um atalho para que o peixe não estragasse. Era um caminho ruim, e ruim para uma viagem. Conseguiram chegar, no entanto. Nos limites da aldeia vivia uma viúva. Tinha a reputação de ser a melhor cozinheira de Dom. Eles entregaram a captura para ela. O peixe ficou ótimo. Quem não provaria uma mordida? O peixe acabou por ser realmente mágico. Maria Nefedovna deu à luz uma filha, de tal beleza que o coronel esqueceu que esperava um herdeiro. Ninguém se lembrava do que a cartomante disse. A viúva cozinheira também deu à luz, mas a um menino. E até o gato que comeu os ossos do peixe deu à luz um gatinho excepcionalmente grande. O coronel e sua esposa eram loucos por sua filha Lizaveta Alexeevna.
Ao seu redor estão babás e governantas. Os melhores professores lhe ensinaram boas maneiras, música, dança e, claro, francês. Esse é o jeito da nobreza e ela se tornou uma beleza. A viúva levou seu filho para ser aprendiz do ferreiro. O menino era inteligente, realmente se interessou pelo comércio. Ele aprendeu rápido. E logo se tornou um ferreiro e tomou o gato como seu assistente. Um dia, a filha do coronel viu o belo ferreiro. Se apaixonou por ele. Um jovem conde a cortejou e foi rejeitado. E um barão estrangeiro foi rejeitado. O ferreiro era o único com quem ela sonhava. Em seguida, foi o aniversário de Luisa. E o que você sabe? Apareceu o terceiro pretendente. Os demônios se vingaram pela rejeição em toda a vila. Amanheceu, mas ainda estava mais escuro que a meia-noite. Assim, o coronel reuniu todos os moradores da aldeia. E naquele momento, o general Kuropatkin chegou para uma inspeção regional e decidiu parar na aldeia. O que está acontecendo aqui, Alexei Kristianovich? Um dia frio em toda a parte, você tem a noite mais negra. Bem, os demônios provavelmente roubaram toda a luz. Demônios ou não demônios, tem que haver ordem. Meus irmãos, qualquer um que lutar contra isso e devolver a luz celestial para a nossa aldeia receberá o prêmio e minha filha em casamento. Nós vamos tentar. Eu vou tentar, garota. Vale a pena? Aqui está a minha lisanca. Ela servirá. Tudo bem, me dá um pouco de água. Não, eu preciso mais do que isso. Nossa ponte. Sou eu, ferreiro. Devolva a luz ou vou quebrar você e sua ponte. Não, vamos lutar. Tá, você será o fogo e eu serei a água. Vamos ver quem vai vencer. É. Está incomodando minha ponte. Sou eu, ferreiro. Devolva as estrelas agora mesmo. Eu vou te mostrar.
Relaxe, vamos fazer o seguinte. Melhor você se transformar em uma colina de pedra e role para baixo. Se eu cair, você ganha. Se não, devolve as estrelas, ok? Está quebrando a minha ponte! Sou eu, ferreiro! Eu vim pelo sol! Devolva! Eu não vou devolver! Vamos lutar! Você é louco! Já lidei com dois de você! Melhor vemos quem pode assobiar o alto-falante! Você é um bom assobiador! É a minha vez! Então agora você feche os olhos! E agora, espere! Aqui está o meu apito! Onde aprendeu a assobiar assim? É a vida! Tudo fica melhor com o sol. Pessoas falando. Bom trabalho, ferreiro. Alexei Krishnovich é um grande herói. Ele é um grande herói, Alexei Krishnovich. Ele é um grande herói, sim, ele é um grande herói, um baita herói, ele é um grande herói, ele salvou a gente, trouxe a luz de volta. Alex é um grande herói, ele é um grande herói, ele é sim, ele é um grande herói. Herói, grande herói. Genro. Meu herói. Que casamento foi aquele? Os convidados vieram de cima e de baixo do rio Don, até o general Kuropatkin apareceu. Veja a noiva! A mãe de Stepan estava lá, é claro, e seu primo ferreiro, os príncipes e condes e cidadãos comuns. Todo mundo estava lá. Até o avô do meu avô estava lá, bebeu todo o mel e cerveja e não deixou nada para ninguém. Lisaveta e Stepan viveram felizes para sempre, para a alegria de todos. Eles contrataram demônios para manter a ordem. Às vezes, até mesmo as crias do inferno são úteis para assustar algumas pessoas. Era uma vez um moleiro rico, que vivia com sua esposa em uma aldeia. Ele tinha uma fazenda muito grande. Eles viveram em prosperidade. O celeiro estava abarrotado de milho, mas eles eram muito gananciosos. Eles nem mesmo compartilhavam a neve no inverno. Uma pobre senhora morava perto. Poxa, vamos lá! A única coisa que a idosa tinha era uma galinha chamada Petrushka. Depois que a esposa do moleiro ficou com ciúmes,
Ela também queria ter uma galinha tão colorida. À noite não dá para ver nada. É, quem colocou isso aqui? Esposa, o moleiro acordou cedo de manhã, quando de repente, em vez de sua esposa, ele viu... O que as pessoas vão dizer? E naquele momento, a vizinha veio pedir milho emprestado. O moleiro estava confuso. Ele gritou... Não temos milho! Não temos nada para comer! Então, o moleiro decidiu consultar um homem experiente, um ferreiro. O moleiro contou-lhe sobre o seu problema e pediu ao ferreiro para ajudá-lo. O ferreiro não pôde realmente ajudar. Vá a um tanoeiro, ele disse. Talvez ele descubra alguma coisa. O moleiro contou ao tanoeiro sobre seu problema e pediu-lhe para ajudar. Thank you.
O moleiro não gostou dessa solução. Ele não podia abraçar nem beijar sua esposa. Então, o tanoeiro recomendou ir até o fim da aldeia para uma mulher cigana. Talvez ela saiba de onde vem o problema e o que podem fazer. As coisas parecem ruins, disse a mulher cigana. Sua esposa roubou a galinha Petrushka da senhora vizinha. Só uma coisa pode salvar sua esposa e a você também. Se você fizer uma boa ação pela sua vizinha e ela lhe disser a palavra mágica. Obrigado. A senhora perguntou ao ferreiro e ao tanoeiro como retribuir sua bondade. Não se preocupe, eles disseram. Bem, muito obrigada, gente gentil. Se você fizer uma boa ação pela sua vizinha e ela lhe dizer a palavra mágica, o moleiro confessou que sua esposa roubou a galinha. Ele pediu à velhinha que os perdoasse e prometeu não incomodá-la mais. Bem, disse a velha. Que bom que você trouxe a minha galinha Petrushka de volta. Deus é o seu juiz. Agora aqui está um galozinho para você e milho, quanto você precisar. Seja sempre bem-vinda. A velhinha ficou feliz. Agora terei galinhas. Obrigado, querido vizinho. Obrigado. Desde então, a esposa do moleiro nunca mais roubou, e o moleiro nunca mais tratou mal os seus vizinhos.